Aqui, ó, falando rapidamente aí de cada uma desses blocos, né? Para ilustrar um pouquinho aí. Bom, primeira coisa em relação aos blocos é que o transformador, né, que é esse cara aqui, ó, eu tenho a entrada alternada, né? Então, minha entrada tá aqui, ó, entrada alternada, e eu vou sair com um sinal também alternado, só que rebaixado. Na maioria dos casos, a fonte linear usa transformador rebaixador. Ah, mas não é possível de usar um transformador elevador numa fonte linear? Sim, é possível sim. Inclusive, eu já usei para algumas aplicações, né? Mas, em linhas gerais, a tensão que você quer na saída, ela é baixa. E, em linhas gerais, o que você tem na sua entrada é a tensão da rede elétrica, que você deriva da rede elétrica. Então, eu tenho duas funções principais: isolação da alimentação, né, que é bem desejável, e a redução da tensão, que é o mais importante. Depois, retificação. Os blocos de retificação. Eu tenho vários blocos de retificação. Aqui eu coloquei os dois mais usuais: o retificador chamado retificador em ponte de grids, que é esse retificador com quatro diodos, que não necessita de transformador. Aqui eu tenho um transformador, mas se eu não quisesse usar um transformador, não necessitaria, né? Agora, o retificador center tape, ou, né, tap central, que é esse outro aqui, ele tem as mesmas características, ó. Sinal de saída é um sinal de onda completa, né? Tanto desse retificador quanto desse retificador. Sinal de entrada alternada, saída retificada de onda completa. Contudo, aqui eu uso apenas dois diodos, isso é uma vantagem, mas eu preciso de um transformador com tap central, isso é uma grande desvantagem, né? Então, essa aplicação ela é mais restrita mesmo a pouco, normalmente aplicações de baixa potência, né, em que eu tenho disponível um transformador center tape, né? Ou eu preciso fazer uma fonte simétrica. Isso é muito comum, porque em eletrônica muitas vezes a gente precisa de uma fonte dupla, a gente chama de dual supply, igual a gente usa em amplificadores operacionais. Então, para construir uma fonte linear do tipo dual supply, aí sim eu precisaria, o mais simples, né, o mais fácil, é usando um retificador, né, com transformador center tape. Aqui eu coloquei só um exemplo aqui, né, de diodo, né? Então, isso aqui é um diodo PN. Isso aqui, ó, é um SCR, que é um diodo controlado. Aqui eu não estou entrando em detalhes, mas existem fontes que a gente usa diodo controlado e a gente não usa diodo comum, né? Mas a grande maioria é o diodo PN, né? Onde eu tenho ânodo de cá e aqui eu tenho cátodo, né? Os dois pinos aí do componente. Seguindo, ponte retificadora, né? Eu, em muitas aplicações, eu posso usar uma ponte pronta. Isso facilita muito, né? Ah, tem uma aplicação que eu não quero usar quatro diodos. Na maioria dos casos, a gente vai usar, né, quatro diodos, porque a gente vai usar uma ponte. Na maioria dos casos, é o retificador mais simples, mais fácil, mais funcional. Aí, para usar quatro diodos, dependendo do projeto, eu posso comprar um invólucro que já tem os quatro diodos lá dentro, integrados, encapsulados. E esse componente é chamado de ponte retificadora, né? Essa ponte retificadora, ela tem duas entradas alternadas, alternada e alternada, e tem uma saída, né, positiva e uma saída negativa. E aí eu tenho formas diferentes. Aqui eu coloquei alguns encapsulamentos. Esse encapsulamento aqui, se eu não me engano, acho que é 1,5 A. Esse aqui, acho que, se eu não me engano, é menos de 1 A que essa ponte suporta. Veja, ó, tiozinho, tiozinho seria o alternado. E aqui, o sinal contínuo de saída. Aqui, eu tenho uma fonte um pouco mais robusta, né? Normalmente, esse tipo de encapsulamento aqui costuma suportar até 4 A, né, de corrente. Eu tenho os quatro diodos AC aqui no meio e descer nas extremidades. Agora, essa ponte aqui, ó, já é uma ponte mais de potência. Essa ponte aqui da Semicron é uma pontezinha, e normalmente essas pontes aqui elas suportam aí de 10 A para cima. Inclusive, eu coloquei essa aqui, ó, muito usada
em eletrônica de potência e também usada no meio industrial, né, para sistemas hidráulicos, acionar bobinas, né, de corrente contínua com sinal alternado. É uma ponte, ó, que ela já tem, ela é toda em alumínio aqui por baixo, para você fixar ela, às vezes até num dissipador de calor ou numa estrutura de metal para ajudar na dissipação. É uma ponte de potência. Essas pontes a gente encontra elas de 50 amperes, 30 amperes, né, de valores altos aí. Bom, seguindo, filtros, né? Então, depois a gente falou transformador, retificador, né? Agora com destaque para as pontes, e na sequência, filtro. Então, o próximo bloco é o bloco de filtro. Para fazer a filtragem, né, a gente precisa de um capacitor para filtrar a tensão e de indutor para filtrar a corrente. Nesse caso aqui, ó, tem um sinal de tensão e eu estou deixando o sinal, ó, com uma pequena ondulação apenas. Eu estou transformando o sinal azul nesse sinal de cima aqui, ó. Ele estava vermelho, né? Passei o pincel azul aqui, mudou de cor. Mas enfim, o filtro ele vai transformar o sinal pulsante num sinal com uma pequena ondulação, um sinal tendendo a ficar contínuo. Então, o filtro alisa. É um filtro passa baixa. Por que passa baixa? Ele deixa passar só a baixa frequência. A alta frequência não passa, né? Então, existem outros tipos, né? Esse aqui é o mais comum, é o mais típico, é o mais barato, né? Usar um capacitorzinho apenas. Ou, né, em outras palavras, como eu comentei, um conjunto de capacitores associados em paralelo, gerando uma capacitância específica. Esses aqui são capacitores eletrolíticos, ó. Esses capacitores eletrolíticos são capacitores, os capacitores mais típicos, mais comuns aí, utilizados em fontes. Por quê? Porque o capacitor eletrolítico, de alumínio principalmente, ele tem capacitâncias altas, né? O fator construtivo dele é relativamente satisfatório, né? Para aplicações de baixa frequência, a indutância dele é baixa, ele tem um ESR maior, mas a indutância é relativamente baixa. E ele é barato, né? Comparado a outros tipos de capacitor. Então, é o capacitor mais usado, esse capacitor eletrolítico de alumínio polarizado, é um capacitor polarizado. Por quê? Porque esse tipo de capacitor aqui, ó, tem uma faixa larga de valores de capacitância e essas capacitâncias são de valores altos. Aqui embaixo eu coloquei um filtro CLC, que é um outro tipo de filtro, né? Seria um filtro melhor, né? Esse processo de filtragem aqui é bem melhor. E é um tipo de filtro que alisa mais o sinal, porque eu tenho um filtro de terceira ordem, né? 60 dBs por década aqui de filtro, né? Aqui eu tenho capacitor, indutor, capacitor. Então, eu filtro tensão e filtro corrente. Então, é um filtro, vamos dizer, mais eficiente, mas bem menos utilizado devido ao custo, né? Ao aumento do custo, principalmente pela presença do indutor. Bom, só comentar regra de projeto, né? Uma coisa assim que é bem comum aí, né? Pessoal que é projetista, que é robista, que gosta de certa forma de eletrônica, costuma usar a regra. É uma regra antiga que, enfim, desde a época lá do Newton Sebraga, das revistas de eletrônica, de projetos, o pessoal já seguia. É uma regra que diz: para especificar um capacitor de forma direta, você pode considerar, né, 1.000 microfarads no mínimo. 1.000 microfarads para cada 1 ampere que a sua carga consuma. Então, né, existem regras e critérios matemáticos para fazer essa especificação, mas de uma forma mais simplista, você pode considerar: ah, eu estou fazendo um projeto de uma fonte, a saída dela, de uma fonte linear, com saída de 3 amperes. Né? Qual que é a capacitância que eu vou colocar na saída da fonte, considerando uma corrente máxima de 3 amperes? Bom, no mínimo, você vai considerar 3.000 microfarads, no mínimo, né? Então, é uma regrinha de projeto prático, né? Aí, para você seguir. Você pode trabalhar com a tolerância, jogar um pouco mais de capacitância, mas essa regra vai te dar um baixo ripple, né? Um baixo ripple no sinal de saída, considerando a situação mais crítica aí, onde você vai estar drenando a maior corrente. Por fim, a gente tem um bloco de regulação. Então, esse bloco de regulação, o que que ele faz? Ele regula o sinal.
Mas como que ele regula o sinal? Bom, eu tenho dois tipos de reguladores. O regulador série, né, que é esse aqui, ó, e o regulador paralelo, que é esse aqui. O regulador série, o elemento de regulação, que normalmente é um transistor, que está dentro do regulador, né, que faz parte do regulador, ele está em série com a carga. Então, ele é meu elemento de sacrifício, né? Eu aplico na entrada 30 e a saída tem 5. Aonde vai ficar os outros 25? Vai ficar em cima desse regulador série aqui. Então, nessa configuração, eu jogo muita energia fora. Agora, nessa condição do regulador paralelo, eu também jogo muita energia fora. Mas por causa de quem? Desse cara aqui. Ao invés de ter a chave em série, eu tenho um resistor em série. E a chave, ó, ela passa a estar em paralelo. Então, é chamado de regulador linear shunt. Qual que é mais usado? Com certeza, o regulador série. Ele é muito mais usado que o regulador shunt. Tem vantagens e desvantagens em cada um. Em linhas gerais, o regulador shunt, ele tem a vantagem, se você fechar um curto na saída, você, na verdade, não está curto-circuitando, né? Por quê? Porque tem um resistor aqui, ó, em série. Então, você tem um limite de corrente. Isso é uma boa vantagem. Consequentemente, você colocou um resistor, né? Além de perder energia no transistor, que está aqui em paralelo, você vai perder energia também no resistor shunt. Então, normalmente, as perdas nesse circuito aqui, elas são maiores do que a do regulador série. Certo? O elemento principal de regulação é o Zener. É esse elemento aqui, né? Que a gente não pode esquecer. Estudamos ele em eletrônica 1, diodo Zener. Aqui está a curva do Zener, ó. Região direta, região reversa. Ele vai operar da corrente mínima até a corrente máxima, regulando aqui, ó, o valor de tensão VZ. Né? Então, todos esses circuitos reguladores, eles têm como base, como referência de operação, o diodo Zener. Na maioria dos casos, né, não é o Zener que vai fazer o serviço pesado. Vai ser outro componente vinculado ao Zener e vai fazer esse trabalho pesado. Depois, circuitos integrados. Então, na maioria dos casos, eu tenho circuitos integrados fazendo o papel de regulação, né? Por quê? Porque construir um regulador linear com componentes discretos não é uma tarefa tão fácil. E mesmo que existam circuitos mais fáceis, eu vou utilizar muitos componentes. Então, acaba sendo inviável. Né? Para resolver esse problema, vários fabricantes de circuitos integrados, de componentes eletrônicos, propuseram reguladores integrados. E esses reguladores foram sendo utilizados aí lá desde a década de 70, né? E aí foram saindo os reguladores com mais recursos, com proteções maiores, com funcionamento, características melhoradas. Hoje em dia, para aplicações de baixa potência, esses reguladores são interessantes, né? É claro, os reguladores chaveados, eles, com a invasão chinesa aí no mercado, a gente hoje encontra reguladores baratos do tipo chaveado. Mas mesmo assim, muitas vezes a gente ainda usa o 7805, um 338, um 7812, um 79, que é um regulador negativo, um LM317, que é um regulador variável. Linear também. Enfim, eu coloquei alguns aqui, ó. O 7905, que é um regulador negativo, LM350, é um regulador variável, positivo, 338 também é um variável, o LM317, praticamente o mais usado, ó, o LM317, um regulador positivo variável, e a família 78, né, que aí eu tenho 7805. 78, 12, 78, 06, 18, 24. Enfim, eu consigo níveis de tensão aqui na saída variados, variando a especificação dessa família de reguladores. Aqui, só para destacar, eu coloquei um regulador que hoje em dia muita gente gosta de utilizar ele nas aplicações com microcontrolador, em que a gente trabalha com 3,3 volts. É o LM1117. Tem ele com saída fixa, tem ele com. Esse possibilidade de ajuste da tensão. Então, se a gente pudesse resumir, se eu for usar um regulador linear num projeto, num desenvolvimento, num TCC,
num produto que eu estou desenvolvendo, o que que é mais viável? Pegar um circuito integrado pronto, né? Você não vai reinventar a roda. Agora, pode ser que você tenha uma situação muito específica. Você não consiga encontrar um integrado que te atenda. Ou até você encontrou, mas é muito caro, é inviável financeiramente. Aí sim você pode construir um regulador com transistor operacional e diodo Zener, ou outros tipos aí que existem, como MOSFET, entre aspas, né? Existem aí muitas outras possibilidades, para construir um regulador linear. Bom, seguindo. Agora eu quero mostrar alguns circuitos, alguns exemplos de fonte, né? Então, como a gente já falou dos blocos, a gente já falou do bloco de transformação, retificação, filtro e regulação, dos quatro blocos, falando das características principais, das vantagens e desvantagens da fonte linear, né? Agora vamos mostrar alguns exemplos de fonte linear. Então, esse primeiro exemplo aqui, ó, veja, a gente tem basicamente o transformador, aqui na entrada, né? Então, aqui eu tenho um transformador, retificador, filtro capacitivo, ó, e o meu regulador de tensão. Poderia ser um regulador 7805. Então, entrou 230. Aqui eu poderia ter 12, 15, 18, 24, 9, etc., né? Eu poderia ter um nível de tensão específico. Eu retifico, filtro. Aqui eu vou ter um valor próximo da tensão de pico aqui, ó, menos as perdas do diodo, né? Por exemplo, se eu tiver 12 volts RMS aqui, ó, nesse ponto aqui, eu vou ter em torno de 16. Daria 17 menos 1 volt de queda aqui, aproximadamente, de dois diodos conduzindo, vai dar aqui em torno de 16 volts. E aí eu poderia regular aqui na saída 12, ó. Aqui na saída eu poderia ter 12. Eu entro com 16, regulo 12. Em cima do meu regulador eu teria 4 volts. Então, isso aqui é, vamos dizer, a fonte mais simples possível. Eu estou usando um regulador comum, convencional aí, dos mais simples aí, dos mais básicos. Depois, aqui, ó, veja, eu tenho um outro exemplo, transformador, ponte. Agora a ponte está desenhada de uma forma um pouquinho diferente. Ponte de grids, quatro diodos. Aqui em cima eu teria o mais e aqui eu teria o menos. Um capacitor de filtro, esse cara que é meu filtro de Ripple, de baixa frequência. Esse capacitorzinho é um filtro de ruído, de 330 nano, para alta frequência, para frequências mais altas. Normalmente, esses reguladores de tensão, o próprio datasheet deles pede para a gente colocar capacitores na entrada e na saída. Capacitores, muitas vezes, cerâmicos ou de poliéster, né? Então, enfim. É um capacitor que a gente chama de supressor de transiente, esse capacitorzinho C2. Beleza, aqui a gente tem um regulador de tensão. Esse regulador ele é variável, ele vai ser variado aqui, ó. E aí eu consigo variar a tensão aqui, ó, na minha saída. Aqui na saída eu tenho mais e menos, e eu consigo ajustar, né, esse nível de tensão aqui através desse trimpote ou potenciômetro, um regulador variável. Então, essa configuração aqui é usando o LM317. É típico a utilização de um diodinho de proteção. Se por algum acaso a tensão de saída subir acima da tensão de entrada, esse diodo vai polarizar, curto-circuitando o regulador. Porque uma tensão aqui na entrada menor do que a da saída, eu queimo o meu regulador de tensão. Então, isso aqui é uma proteção contra algum surto, alguma irregularidade, né? Anormalidade aqui no sinal de saída. Depois, fonte simétrica. Eu tinha comentado, né, da fonte simétrica. Qual que é a ideia da fonte simétrica? É você ter mais e menos. Aqui, ó, nesse exemplo, eu tenho mais 9 e menos 9. E aqui no meio eu tenho um GND, eu tenho um ground. É o meu ponto comum aqui no meio, ó, o meu GND. Veja que ele está ligado, ó, no center tape. Eu comentei que esse tipo de regulado de circuito, né, ele usa, né, para fazer o mais e menos, eu vou usar um transformador com secundário com derivação central. Então, nesse caso aqui, eu vou ter o positivo, no meio aqui eu vou ter o 0 volts, e aqui embaixo eu vou ter o negativo. Então, eu vou usar um regulador negativo em cima, embaixo e em cima um regulador positivo.
Se eu medir daqui desse ponto para esse ponto, eu vou ter 18 volts, né? Daqui para o terra vai dar 9, do terra para cá vai dar menos 9, e entre as extremidades, 18 volts. Certo? Esse aqui, C1 e C2, são capacitores de filtro, né? Que vai tirar o ripple. E C3 e C4 também são capacitores de ripple na saída. O ripple na saída é mínimo, mas, né, por boa prática, a gente coloca capacitores de filtro de ripple, né, de baixa frequência. Esse de 1 micro também, ele estaria fazendo essa função. Ele está meio no meio do caminho, né? Muitas vezes a gente insere capacitores de 10 nano, 100 nano, cerâmico ou poliéster, normalmente cerâmico, como supressor de transiente para filtrar ruído de alta frequência, né? Então, eu, particularmente, em projetos de eletrônica, eu coloco capacitor para todo lado, né? Esses de 100 nano, de 10 nano, eu, toda alimentação de circuito integrado, eu coloco um capacitorzinho desse para minimizar esses efeitos indesejados da alta frequência, de ruídos oriundos da alta frequência. Bom, aí que o colega comentou, ó, o Lucimar comentou, múltiplas saídas. Esse aqui é um exemplo de saídas não isoladas. Aqui, ó, não tem a entrada da fonte, né? A entrada estaria aqui. Aqui eu teria transformador e teria retificador. Então, eu estou considerando que nesse ponto aqui, ó, eu já tenho um sinal pulsante, né? Eu vou ter um sinal lá retificado de onda completa, né? Mais ou menos desse jeito aqui. Aí aqui eu tenho um capacitor de filtro, ó, o 100, o 1000 micro, e desse capacitor eu aliso o sinal. Aqui eu já vou ter um sinal liso, e aí, ó, eu tenho uma saída de 9, uma saída de 6, uma saída de 5, uma saída de 1,5. O que que está definindo esses níveis de tensão aqui de cada saída? São os reguladores de tensão. Cada regulador de tensão, né, ó, esse regulador está regulando 9, esse regulando 6, esse regulando 5 e esse regulando 1,5. Veja que, como eu não tenho 78, 0,1,5 ou 0,15. Aí ele usou um LM317, que é um regulador variável, criou uma relação entre os resistores para definir um ganho pequeno, né, e regular 1,5 volts de saída. Mas aí eu poderia, né, considerar os valores que eu quisesse, né, dependendo da minha aplicação, do que eu desejo, certo? Então, nesse caso, a gente tem saídas diferentes, independentes, com o mesmo terra, com a mesma referência, todas as saídas têm o mesmo terra, então elas não são isoladas, contudo, são saídas independentes, e cada um regulando um nível de tensão diferente, né? Então, para determinadas aplicações, isso é bem desejável. Aqui, ele colocou fusível na, né, entrada e na saída, dependendo do circuito integrado que você utilizar, pode ser que ele não tenha capacidade de proteção de curto-circuito. Hoje em dia, os 78 da vida, eles têm proteção de curto-circuito, né? Então, tem que dar uma olhadinha no datasheet e confirmar, porque os circuitos integrados, muitos circuitos integrados reguladores, estão vindo com proteção de curto-circuito, o que elimina essa necessidade de pôr esses fusíveis aqui na saída. Depois, múltiplas saídas isoladas. Então, esse aqui é um exemplo onde eu tenho múltiplas saídas. Eu tenho uma saída de 12 aqui, eu tenho uma saída de 5, tenho uma saída de menos 5 e eu tenho uma saída de menos 12, né? Então, veja, aqui, ó, eu tenho 220, 50 Hz, né? Essa imagem que eu tirei da internet provavelmente é de algum site ou indiano ou algum site europeu, né? A frequência na Europa é 50 Hz. Então, veja, aqui é só um LED de indicação, indicando que está energizado. Aqui eu tenho um fusível, e aí eu tenho um primário alimentado com 220. Aí, ó, veja, os secundários, eles são separados. Então, é o mesmo núcleo, com bobinas diferentes, cada bobina está alimentando uma ponte retificadora. Então, aqui eu tenho uma ponte, outra, outra e outra. Então, eu tenho quatro pontes. Então, não, esse ponto não tem conexão com esse, que não tem conexão com esse, que não tem conexão com esse. Então, as saídas são isoladas. Isso é muito desejável em muitas aplicações,
que eu não posso um circuito interferir no outro, né? Ruídos, a corrente de um circuito, às vezes um acionamento de uma carga que está amarrada a um circuito, influenciar diretamente no outro. Então, eu isolo esses circuitos para cada um ter uma isolação. Essa isolação é uma isolação galvânica, né? Por quê? Porque eu tenho aqui, não, a presença do transformador. Não tem uma conexão elétrica, né? Há só conexão magnética. Lembrando que aqui, ó, eu tenho um regulador negativo, aqui é o negativo e aqui é o positivo. E aqui também, aqui é o negativo, aqui é o positivo. Se a gente olhar a polaridade dos capacitores, essa imagem não está tão boa, né? Está meio distorcida, mas seria um exemplo típico aí. Bom, e a gente tem também, né, por fim, aqui, ó, um regulador com reforçador de corrente. Isso aqui é só um exemplo. Existem muitos, se você pesquisar na internet, regulador de tensão linear com reforçador de corrente. O que que é isso? Vou dar um exemplo. O 7805 aqui, ele suporta, vamos dizer, ele tem uma capacidade de fornecer na sua saída até 1 ampere. Até 1 ampere. Então, se eu quero regular 5 volts em 500 miliamperes, eu posso, né, com uma carga que drene até 500 miliamperes, eu posso usar um 7805. Né, com uma carga que drene até 800 miliamperes, eu posso usar o 7805. Agora, se a minha carga tiver um consumo de 1 ampere ou mais de 1 ampere, já fica complicado. Por quê? Porque o 7805 ele não tem capacidade de fornecer mais de 1 ampere. E se a sua fonte, se a sua carga drenar, ou pelo menos quiser drenar uma corrente acima de 1 ampere, duas coisas poderão acontecer. Ou o regulador vai queimar, ele vai tentar fornecer aquela corrente acima do que ele suporta, ele vai queimar. Se ele tiver uma proteção, ele vai limitar a corrente num valor específico, né, limitando a tensão, né? Então, ele não vai manter a tensão regulada, a tensão vai cair, né? Ele vai continuar fornecendo a corrente e a tensão vai cair. Então, ou ele vai limitar a corrente. Mesmo que você drene uma corrente, queira uma corrente maior, ele vai fornecer uma corrente, né? E, consequentemente, vai dar na mesma, né? Se eu estou querendo drenar uma corrente maior para 5 volts e ele está me entregando uma corrente menor, a tensão na carga vai estar menor. Eu não vou estar entregando, eu não vou estar regulando 5 volts. Então, para contornar esse problema, eu poderia ou especificar um outro regulador. Seria um caminho, mas o mais típico são reguladores de 1 ampere e de 1 ampere e meio. A gente encontra reguladores de 3 e de 5 amperes. São mais caros, são maiores, menos comuns. Mas regulador de 1 e de 1 ampere e meio a gente encontra com facilidade. Agora, uma alternativa é pegar esse regulador de 1 ampere e colocar uma chave de potência. Nesse caso aqui, ó, um transistor. Esse transistor aqui é um transistor PNP, né? Bipolar de junção do tipo PNP. Aí esse transistor vai fazer o um trabalho pesado, né? A corrente acima de determinado valor, ao invés dela passar por aqui, ó, ela vai mudar de caminho. Dependendo do valor que eu especificando o valor da resistência, ela vai desviar por aqui, ó. Ela vai vir aqui e desviar por aqui, passar pelo transistor. E a tensão de saída continua regulada na carga. A jogada está aqui, ó, em cima desse resistor. Normalmente um resistor de potência, né? Um resistor aqui de baixo valor de resistência e de potência. Né? O que que acontece? Essa junção aqui, ó, a junção base-emissor ou emissor-base. Eu preciso polarizá-la com 0,7 para o transistor ligar. No que o transistor liga, ele começa a conduzir corrente. Mas quando que eu vou ter 0,7 aqui? Então, basta definir um valor de corrente que eu quero, que eu desejo, que vai circular aqui. Essa corrente vezes essa resistência, né, vai me dar 0,7 volts de tensão. Chegando no 0,7, o transistor conduz. Então, nesse caso específico aqui, se eu pegar 0,7 dividido por essa resistência, 4,7, vai me dar a corrente que eu especifiquei, ó, 0,7 dividido por 4,7. Então, está dando aqui uma corrente de aproximadamente 150 miliamperes. Esse transistor, desculpa, esse regulador, ele suporta até 1 ampere. Mas quando a corrente passa de 0,15 amperes,
ou 150 miliamperes, ela começa a desviar por aqui. Mas o regulador continua fazendo o seu papel, regulando a tensão de saída em 5 volts. E o que que vai definir a corrente aqui máxima de saída? É a carga. Mas o que vai definir qual que é a corrente máxima que o circuito suporta é esse transistor aqui, ó. No caso, esse cara aqui, ó, é o TIP 42. Tem que olhar lá no datasheet dele, que, se eu não me engano, ele suporta em torno de 3 amperes. Certo? Então, existem reforçadores com transistor PNP e com transistor NPN, né? Ele faz um bypass, ele faz um jumper no regulador de tensão, produzindo aí esse desvio da corrente, para que eu possa manter a tensão regulada na saída, mas a corrente ser desviada. Aqui ainda, ó, a gente tem um diodinho de proteção, um Zener, foi instalado aqui, né? Não comentei. Eu coloquei um Zener de 5,1. Se por acaso alguma coisa fazer com que a tensão de saída, né, fizer com que a tensão de saída aumente acima de 5,1, esse Zener liga, né, e provavelmente vai queimar esse fusível aqui, porque não, ele não tem um resistor em série, né? Então o Zener seria um protetor aqui para saída. O Zener, muitas vezes, ele é usado dessa forma. Aqui, em condições normais de funcionamento, o Zener vai ficar desligado. Se por algum acaso a tensão nos terminais do Zener exceder a tensão de 5,1, que é a tensão Zener, aí o Zener liga. No que ele liga, ele cria um caminho pouco resistivo, né? Desse ponto para o negativo, vai produzir uma corrente mais alta e provavelmente queimar esse cara ou queimar o próprio Zener, né? Mas, em linhas gerais, a gente costuma colocar um resistorzinho aqui, ó, em série com o Zener, para evitar esse problema do Zener queimar. Ele só vai regular a tensão. Só que, consequentemente, esse resistor aqui, ó, ele é típico, ele é usual, ele é desejável para circuitos de sinal, né, de baixa potência, né? Então, enfim, quando eu estou trabalhando com correntes altas, igual é o caso aqui, não é adequado colocar um resistor nesse ponto aqui.